Hoje estamos conversando com o Babalorixá Danilo Gaia. Não é para qualquer um, não. É importado esse. Além de tudo, é o zelador oficial da Escola de Samba Acadêmicos da Grande Rio. Muito obrigado, Danilo. Prazer ter você aqui no meu axé. Que seja de muita saúde, de muita paz, de muita prosperidade para todos nós, para a tua equipe. Muito obrigado. A visita obrigado. De vocês no axé, o Alê de Odé. Eu, sabe, Danilo, eu queria ter entrevistado você desde o ano passado. Então, eu vou voltar no ano passado porque você revolucionou o carnaval. Você fez uma... Aliás, não, vou voltar até um pouquinho antes. Vou passar rapidinho para a gente não perder tempo, mas o Danilo já vem revolucionando faz tempo. É, quando a gente teve aqui o problema do Joãozinho da Golmeia, de se quiser, o espaço do Joãozinho da Golmeia, e fulano vai, fulano vem, e que aí o Danilo se envolveu, aí com isso eu também me envolvi, liguei para a esposa do prefeito, para a Daniela. Não, é o Danilo que vocês têm que atender. Vocês estão atendendo a pessoa errada, é com a filha, e ele resolveu. Então vocês já viram que revolucionar é uma coisa que você gosta, né? E não ganhamos o carnaval por erro da gente. Porque eu e Ceci, que é minha irmãzona, que é herdeira da Golmeia, quando nós fomos fazer o orô com o babá de João da Golmeia, ele disse que a gente era campeão, mas que tivesse muito cuidado com o ori da escola, que é a cabeça da escola. E eu avisei a escola, e ali nós erramos, e não fomos campeão, fomos vice. Mas a gente era para ter sido bicampeão com o Exu. Perdemos com o erro da gente mesmo. Então, eu vou começar pelo ano passado, mas primeiro, todo mundo gostaria de saber, qual é o seu santo, Danilo? Eu sou de meu rei Oxóssi, que Odé é um símbolo que se dá ao rei, né? Eu sou de Oxóssi com meu pai Oxoguian. Está mais que explicado, né? É um caçador, vai à caça, ganha sua caça, por isso campeão. Mas vou dar um conselho, sexta-feira não fala não, porque sexta-feira é complicado, é o 8. É o 8. Então, sexta-feira deixa de lado. Vamos falar do ano passado? Vamos. Então agora eu vou conversar com o zelador da Grande Rio. Enredo, Exu. Como é que foi isso? É, eu sempre soube e sempre comentei que o dia que a Grande Rio falasse de Exu, a gente era forte candidato ao título. Mas tínhamos muito medo por causa das igrejas. Você sabe a força que as igrejas têm contra a nossa raiz, a nossa nação, a nossa religião, que é o afro. Entendeu? Então, o Gabriel e o Bora, que são assim maravilhosos, pessoas assim super inteligentes, botaram Exu. E o enredo, quando eu vi, quando eu li a sinopse, eu falei, se a gente não errar, como erramos com João da Golmeia, que é o erro matéria, a gente é campeão. Quando foi chegando o carnaval, Exu pediu que fizesse uma obrigação aqui. Então veio a cabeça da Grande Rio. Fizemos a obrigação para Exu. Exu disse que a gente era campeão. Não mandou nem ter cuidado. A gente é campeão. Quer dizer, não ia ter erro. A comissão de frente também, que eu agradeço muito aos coreógrafos, entendeu? Ele, o casal Bejane, maravilhoso, tem muita fé, sabe? Fizemos as coisas todas referente à comissão de frente, que o Emerson vinha de Exu. Aquele ator negro. Uhum. Saímos nas encruzilhadas em volta da Sapucaí e em volta dos barracões do barracão da Grande Rio, ali na cidade do Samba, meia-noite nas encruzilhadas, eu com a comissão de frente. E ele de uma família evangélica, né? Sim, totalmente. A avó é que era do candomblé, a mãe evangélica.
mas a fé da comissão de frente era linda, sabe? Amassaram os padê, fizeram tudo que eu falei que era para fazer, demos a Exu, Exu aceitou. Então, a gente sabia que era campeão. Aí o jornal Extra quis fazer uma matéria comigo no sábado de carnaval. Eu aceitei. Então, eles queriam o resultado. Eu falei com eles que eu poderia dar o resultado, desde que eles assinassem um documento que o jornal só sairia falando do resultado na quarta-feira de cinza de manhã, que os envelopes já estariam fechados e que à tarde seria o resultado. Então o jornal botou, até uma coisa que eu não gosto, pai de santo, que o santo que é pai, a gente não é pai de nada, entendeu? A gente é filho. Então botou, pai de santo da Grande Rio diz, Exu venceu. E eles cumpriram, na quarta-feira, na manhã, tem um jornal extra, você pode ver, tem até no meu quarto de jogo, e saiu o resultado, saiu falando a reportagem. Pai de santo da Grande Rio diz que a Grande Rio é campeã, Exu venceu. E à tarde, quando saiu o resultado, Exu venceu. Eu só tenho que agradecer a meus búzios, aos meus orixás, aos Exus, pela força que me dão da adivinhação, de ler o que o búzio fala, pelos caminhos de Odum, pelas caídas, pelas contagens, entendeu? Porque você não joga para uma pessoa por Odum, por caída ou por contagem. Os três têm que estarem juntos, sabe? Você lê aquela caída, vê o que ele quer falar, você vai em contagem e vê se aquela contagem combina com a caída e vai por Odum para ver que caminho vem aquele enredo, o que a caída e o que a contagem está falando. Então o jogo dá completo, é quando a pessoa levanta da sua mesa de jogo e fala assim, nossa, você acerta tudo. É porque você jogou como se deve ser jogado. Eu não jogo correndo, sabe, e em 10 minutos para um cliente, só por Odum. De repente, está naquele caminho ali, mas está falando uma coisa que não tem nada a ver. Ele pode vir no caminho negativo ou positivo. Aí você vai falar o positivo ou o negativo. Então você tem que ter uma consciência, sabe, de ler o jogo. Por isso que diz, sabe, os búzios já foram dinheiro. O primeiro dinheiro foi os búzios que se pagavam. Até o Max Lopes fez um enredo, entendeu? Sobre os búzios, que falava, o salário vem do sal que é tempero. Mas primeiro o dinheiro foi os búzios. Então o búzio tem uma força muito grande, desde que ele coma, desde que tenha o preceito todo perfeito. Não se joga búzio, se lê, se vê e se conversa com ele. Agora, o enredo Exu, ele veio no momento que estava crítico sobre o demônio. Só se falava de demônio. Foi proposital ou não? Não aconteceu. Foi... Exu escolheu a hora certa, entendeu? De mostrar que ele não é nem amigo, nem colega, nem parente de demônio, de diabo, de capeta. Entendeu? Ele não tem vínculo nenhum, nem de amizade, quanto mais de parentesco. E eu gostei muito, porque é uma explicação que tem que se dar. As pessoas queriam falar muito, ligar Exu a demônio. Demônio é algo dos cristãos ou dos católicos, e nem mais dos católicos. Porque o Papa Francisco já falou claramente que o demônio não existe. Então, tira que não existe. Então, seriam só dos cristãos. Sim. Então, demônio e Exu, nada tinha a ver. Aí você surge com esse enredo justamente numa hora que estava se falando sobre isso. Eu vou te dizer que, a princípio, antes de ler a sinopse, eu fiquei muito preocupada por conta daquele desfile de São Paulo da Fiel, que ele trazia o demônio, como as pessoas acham, arrastando Santo Antão,
mas que eles não disseram para ninguém que aquele ali era Santo Antão, e ninguém conhecia quase que Santo Antão, e fisicamente a identidade era Jesus, que estava sendo arrastado, que estava sendo massacrado. Quer dizer, teve um erro de assessoria de imprensa, teve um erro do próprio carnavalês de não informar o que era um enredo errado. É. Então, quando vocês lançaram o Exu, eu vou te dizer que eu tive medo. Quando eu li a sinopse, eu fiquei muito feliz, porque, enfim, alguém iria explicar quem é Exu, que em nada tem a ver com demônio. Luzia, você não imagina o que eu passei quando foi lançado o enredo da Grande Rio, no meu Instagram, nos meus dois Facebook, sabe, e Zap, aquelas coisas que não aparecem cara, aquelas, os invisíveis, assim, eu quero ver a Grande Rio lamber fogo, como as outras escolas que falou alguma coisa, que botou algum carro de Exu, lambeu, que teve mesmo três, não vou citar nome, uhum, que lambeu o carro na avenida, entendeu? Eu quero ver a tua força, você vai se acabar com esse enredo. Eu não comentava nada. A única coisa, quando a Grande Rio foi campeã, que eu coloquei, sabe, eu falei, e isso foi até uma coisa assim, meia baixaria, entendeu? Mas saiu com a raiva que eu guardei o ano todo, entendeu? Eu falei, quem não tem Edir, não solta ir lá. Quer dizer, a gente, dentro do candomblé, dentro da religião, sabe o que é isso. Sim. E os outros que não sabem, fica pensando que Edir é uma boca, procurando e que dicionário, lá é um grito. Entendeu? Isso eu falei, foi até meio estranho, mas depois que eu falei, falei. Entendeu? Eu não sou de retirar. Eu posso te pedir perdão, não peço desculpa nunca a você, por nada que eu tenha te ofendido, nada que eu faça de errado. Eu te peço perdão, porque eu acho perdão uma palavra assim, muito, sabe, muito verdadeira do que desculpa. Desculpa a gente pede para pisar no pé do outro. Entendeu? Uma coisa de vocês que eu gostei muito foi a explicação do enredo. Perfeito. Que foi o erro da Fiel que não teve. Vocês começaram a explicar o enredo desde que lançaram para os compositores. O que era, quem era Exu, o que ele fazia, vocês explicaram passo a passo do enredo. Foi tão bem explicado que todos os sambas, eu acho que foram 42 sambas que foram colocados, todos eles tratavam Exu, entendeu, com honraria. Nenhum samba, até os que perderam todos, nenhum samba tratou Exu, a sinopse foi tão bem feita, que nenhum tratou Exu como capeta, como coisa, sabe, pirangueiras, sabe, que Exu gosta de beber, de dar facada, esse negócio de cabaré, nada disso. Todos os sambas tratavam Exu com respeito. Perfeito. Bem, nós vamos ao intervalo e daqui a pouco nós voltaremos já com esse ano, 2023. Até já. Thank you.